No The Games, de volta e gurizada, dessa vez um vídeo diferente, um vídeo especial. Mano, antes de mais nada, eu quero falar pra vocês o que é esse vídeo. Vocês podem ter visto aí na capa que eu botei, na capa e no título, né? Coloquei que eu ganhei uma caixa misteriosa, uma caixa, né, mano? Recebi uma caixa, o que será que vem nessa caixa? Foi um presente, sim, e eu quero falar pra vocês antes o que seria isso, mano. Isso aqui foi mandado pela Footbox, que nada mais é um site onde vocês escolhem o time do coração de vocês, vocês pagam uma taxa aí mensal e vocês vão receber aí uma caixa com coisas do seu time. São coisas aleatórias, por isso que se chama Footbox, é uma caixa de futebol, porém com coisas que você não espera receber, entendeu? Então a gente recebeu aqui uma caixa, a Footbox mandou com a caixa do Grêmio, né? Que eu falei que eu torço pro Grêmio. Eles me mandaram essa caixa e vai estar aqui na descrição o link pra caso vocês queiram também comprar, que ela vai ter todas as informações certinho, valores, como funciona, você pode pagar um mês só ou ter algum plano, pagar mais, pagar menos. Tudo vai estar lá explicado direitinho. E também no final desse vídeo eu vou estar passando um trailer aí que explica rapidamente aí como funciona. Nós vamos deixar de conversa fiada e vamos direto para a caixa que eles me mandaram aí, gurizada. Então bora lá que vai ter que abrir essa bagaça e vamos ver o que veio. Falei pra vocês, manos. Aí, ó, Footbox, manos. Sério, capricho demais o negócio, mano. Muito capricho, só pela caixa, velho. Olha isso, mano. Mano, eu vou guardar essa caixa muito, muito, muito certo. Olha isso, olha isso, ó. Agora eu se consagro. Que beleza, vem até as frases do Milton Leite, mano. Tá ligado? Tipo, parece que souberam que a gente joga pedra aqui, né? Mas deve ser, isso aqui deve vir em todos, né? Na real, eu tô falando, mas deve vir em todos. Pena fazer gol, segue o jogo, pelas barbas do profeta, tentando se evoluir também. Tá lá um corpo sentindo no chão, cariba que foi gol legal. Várias frases de futebol aí, de narradores, né? Aqui pra vocês verem. Aí certinho. Vamos lá ver aí as frases. Mano, muito capricho isso aqui, velho. Muito capricho. Aqui, ó. A caixinha, passou um box, Footbox. É isso aí, gurizada, é, ó, footbox.com.br. Acessem lá, depois tá aqui na descrição também, é só clicar que vocês vão direto pro site, beleza? Então, manos, vamos pra onde a gente tem que ir, né? Que é pra dentro da caixa, né, mano? Vamos ver o que vem nessa bagaça. Abri a caixa aqui da Footbox. Adivinhem o que tem aqui dentro. Adivinhem? Adivinhem? Eu falei que era coisa do Grêmio, né? Falei? O que veio? Manos! Ah, manos! Olha o que veio! Corinthians, mano! Veio o copo do Corinthians, aí uns copos 3D, não sei se vai dar pra ver na câmera. Mas, mano, isso aqui não tem problema. Isso aqui eu vou falar com eles depois. O que eu vou fazer com essas coisas do Corinthians que veio aqui dentro? Eu vou sortear, mano. Vou sortear pra vocês. Mas o que vocês têm que fazer? Vocês têm que ser inscrito aqui no canal. Lembre-se, tem que ser inscrito aqui no canal. Tem que me seguir no Instagram, que vai estar aqui embaixo na descrição também. Vai ter o link da foto lá. Vocês têm que estar me seguindo e vai ter uma foto com os produtos aqui do Corinthians que eu vou sortear. E vocês vão ter que dar o like nessa foto e vão ter que marcar mais dois amigos de vocês e pra esses amigos de vocês seguirem também lá no Instagram e
também se inscrever no canal. Beleza? Então, é isso aí, gurizada. Eu vou ver quem for inscrito, quem estiver seguindo e quem marcar dois amigos e dar o like nessa foto, beleza? Vai estar aqui na descrição, é super simples, é só fazer isso. Mas vamos lá. Então, vem os copos aqui do Timão, Corinthians, né? Todo mundo chama aí. Ele é meio 3D, você dá pra ver muito bem. Da hora, mano. Eu sou do bando de loucos aqui atrás, escrito, ó. Bem louco, mano. Vem três copinhos aí. Pra vocês e a família de vocês aí, né, mano? Além disso, veio... O que é isso aqui? Mano, é alguma coisa. A bandeira, mano. É a bandeira do Corinthians. Tá pra ver direito. Não vou abrir, porque como eu vou sortear, não vou abrir pra vocês, né? Aí, ó. Bandeira do Corinthians. Pra quem quiser, mano. É só fazer o que eu falei. Bandeirinha do Corinthians. Vou deixar fechadinha aqui. E vem mais uma camiseta também, tamanho G do Corinthians. Aí é... Timão e time do povo, Coringão todo poderoso. A camisa... Essa daqui, ó, tamanho G, como eu tô mostrando. Mano, muito da hora, velho, muito da hora. Como eu falei, velho, eles devem... É que eu tinha falado que eu ia fazer um sorteio, pra vocês não acharem que eles enviam as coisas erradas, não é isso. É que eles... Eu tinha falado que eu ia fazer um sorteio com um box do Corinthians, e deve ter chegado o box do Corinthians antes que a do Grêmio. Então a do Grêmio deve estar chegando daqui a alguns dias, entendeu? Então, quando chegar do Grêmio, eu vou fazer o box do Grêmio. A do Grêmio vai ficar pra mim, é óbvio. E a do Corinthians eu vou sortear aí. Então, quem quiser, mano, lembrando, quem quiser participar do sorteio, tem que ser inscrito aqui no canal, tem que me seguir no Instagram, que vai estar aqui embaixo, na descrição, já com o link da foto, onde vocês têm que deixar o like lá no Instagram, a foto com os produtos do Corinthians, e marcar mais dois amigos de vocês lá no Instagram, beleza? Então é isso aí, gurizada. Deixa fortemente o like nesse vídeo, deixa o like também lá no Instagram e me segue lá pra vocês participarem aí do sorteio, beleza? Então, gurizada, isso aí, quem for corintiano aí, ou quem não for corintiano e quiser mesmo assim pra, sei lá, pra dar de presente pra algum corintiano, enfim, mano, tá aí, é a chance de vocês participarem, beleza? Então, gurizada, é isso aí, um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo, espero que vocês... Gostem do canal aí, quem não conhecia. Aqui é só vídeo de futebol, mais focado em PES e também FIFA, mas também trago algumas coisas do futebol da vida real. É isso aí, gurizada, forte abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo, falou, fui! Mm-hmm.